mais que tente, não entendo. Todo mundo enlouquecendo. Quem é que está com a razão? E tanta gente ainda lendo Velho e Novo Testamento sem compreender a lição. Verdade é voz que vem de dentro, que mata a sede dos sedentos. E o pior é que os meus sentimentos de mim foi levado, enfim, pelo tempo. Questão de investimento em vez de armas, alimento, deixar viver, dar o pão, dar o pão nesse universo tão imenso. Restar meu silêncio é que as minhas canções se perderam no tempo.